E aí, Banks! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal. E nesse vídeo, gente, nós vamos trazer para você, principalmente, especialmente para você que é cliente do Banco Inter, uma novidade muito bacana. E esse vídeo é criado com exclusividade para esse canal, o canal eBankion. Tá? Se inscreva nesse canal, ativa os sininhos aí para receber sempre nossas notificações, ficar por dentro de tudo que é conteúdo, todas as vezes que a gente trouxer conteúdos novos aqui, e ajude a gente aí a chegar a 3 mil inscritos neste canal. Bora lá! Galera, olha só, para você que é cliente do Banco Inter, o Banco Inter anunciou aí nesse último dia 12, eu tô gravando hoje 14, ou seja, 2 dias atrás. Se eu não me engano, dia 12 foi na sexta-feira. Que a partir de agora vai oferecer cheque especial. Sim, o Banco Inter vai oferecer para você cheque especial, que de especial não tem nada. Para mim, o cheque especial é uma forma bem gritante, assim, de as instituições financeiras, ó, cobrarem muito juro, mas muita gente costuma utilizar desse benefício, né? Se é que isso é um benefício, mas algumas pessoas acham que é um benefício ali que as instituições colocam. E tem algumas instituições que eu acho bem interessante a questão do cheque especial, porque elas te dão ali um período de tempo onde você pode utilizar esse cheque especial, e nesse percurso, você pagando dentro daquele período de tempo, você basicamente não paga aquela taxa grotesca que geralmente eles costumam cobrar, que é uma taxa muito alta de juro. Para mim, o cheque especial tem uma taxa mais densa de juro que existe no mercado, tá? Então, vou trazer para vocês aí as informações na tela. O Banco Inter não oferecia o produto para seus clientes, mas isso está mudando. Segundo o banco, é um pedido dos clientes. Então, segundo o Banco Inter, os clientes estão pedindo muito que eles disponibilizem a questão do cheque especial. Então, essas pessoas que estão pedindo é porque têm interesse de utilizar. E, é claro, eles vão dar uma analisada no negócio e vão ver que, de fato, vai valer a pena, porque, como já falei, é o faz-me rir, né? A taxa de juro do cheque especial é muito alta, em especial se você chegar a atrasar. É, como já falei, o cheque especial, dependendo de cada instituição, ele tem a quantidade de dias ali que você tem que devolver ele. Se passar desse período de tempo, a facada, gente, é segura, tá? Então fique atento aí. E nada mais, no banco tal tem até 10 dias. No Inter vai ser assim. A gente ainda não tem essa informação para trazer para vocês, mas conforme já falei, cada instituição demanda de suas próprias regras. Não, e essa questão de cheque especial ser 10 dias, por exemplo, lá no Santander, no Banco Inter pode não ser, pode ser 7 dias. Tá? Então eles criam aí uma regra específica. Caso você seja, sei lá, Santander One, você tenha 10 dias. Eu só estou dando um exemplo. Tá? Não generalize aí e sai dizendo: ah, eu vi lá no canal tal que o Banco Inter vai oferecer cheque especial com 10 dias para você pagar isento. Não, não estou falando isso. Estou passando para vocês aqui alguns exemplos que podem vir a acontecer. Não estou dizendo que vai acontecer assim. Seria bom se eles dessem pelo menos 30 dias aí para você pagar. E já era bom demais, mas não passa de especulação por parte desse apresentador deste canal, tá? Porém, pessoal, a gente vê o Banco Inter falando que as pessoas estão pedindo, coloque o cheque especial nas contas. E talvez tenha mesmo algumas pessoas que peçam isso. Mas eu vejo assim, eu vejo que isso pode ser uma forma que a instituição achou, encontrou, e é essa forma, né, de buscar e potencializar, aumentando aí os seus ganhos, uma vez que o cheque especial, você já sabe, né, tem uma taxa absurdamente muito alta, tá? Então, pessoal, aqui do lado, eu vou colocar a mensagem que estão enviando aí para os seus clientes. Se você recebeu essa mensagem, beleza? Se você é cliente do Inter e não recebeu essa mensagem, é só você dar uma procurada lá no seu e-mail, que a probabilidade de estar lá e você não ter encontrado é muito grande. Então dá uma olhada lá no spam, pode ter ido para o spam também. Então na tela aparece aí, ó, lançamento em primeira mão para cliente Inter Black. E aqui
muita gente já acaba aí meio que se frustrando, né? Porque é pra quem ainda é black. Irado, você não falou isso no início do vídeo. É porque se eu falasse no início do vídeo, você nem assistia até aqui, entendeu? Mas não deixa de ser informação. Possa ser que primeiramente eles estão colocando para o Inter Black e depois vai se estender para você que utiliza apenas a conta aí, é um cliente comum do Banco Inter. Mas vamos lá. Oi, tem novidade no Super App esperando por você. O cheque especial, todo de preto aqui. Uma das funcionalidades mais solicitadas pelos nossos clientes já está disponível com crédito pré-aprovado na sua conta e possui uma das menores taxas do mercado. O cheque especial é ideal para cobrir situações de emergência e gastos a curto prazo. O valor fica disponível para você usar a qualquer momento em transferências, pagamentos, cobrir faturas que estão no débito automático e até mesmo sacar em caixa eletrônico. Confira mais detalhes sobre o cheque especial com exclusividade para clientes Inter Black e aproveite para ativar, tá? Então, tá aí, coloquei para vocês. E agora a gente vai falar um pouquinho aqui sobre a taxa para a utilização desse cheque especial, tá? Então, assim, o Banco Inter cobra juros mensais de 7,7%, além do imposto sobre operações financeiras, que é o IOF, que a gente não pode deixar de falar sobre o IOF em operações financeiras, porque ele sempre vai atuar, tá? Esse imposto é obrigatório, tá? Decisão aí do Banco Central, e incide em todas as transações de crédito, tá? Conforme já tinha falado. É cobrado de duas formas, tá? 0,0082% ao dia sobre a variação do saldo devedor e 0,38% sobre o valor total do período. Você será cobrado de acordo com a utilização do limite. Então, que você possa entender essa questão aqui, tá? Para que você não venha pegar algo aí depois, tá? Depois dizer que eu peguei, eu não sabia. Enfim, tá? Essa questão aí é bem complexa, tá ok, pessoal? Então, deixa aqui nos comentários o que você achou dessa decisão do Banco Inter de colocar cheque especial. Você acha que foi o povo mesmo que pediu? Eu acredito que não. Eu acredito que isso aí foi aí meio que uma analisada por parte do próprio setor do Banco Inter e eles encontraram sim uma forma aí de captar muito mais recursos financeiros, e acredito que não estão errados também. Afinal de contas, é um banco, né? Então, uma instituição financeira desse calibre precisa ter captação de dinheiro para que venha manter sua base mais forte, tá? Espero que você tenha gostado do nosso vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e até um próximo vídeo aqui no canal iBankion. Ó, beijo!